Oferecimento. Governo do Maranhão. Hiperfarma, a sua drogaria popular. Elevato Grow. Os Embalos de Sábado à Noite é um clássico filme de drama lançado pela Paramount em 1977. Já Os Embalos de Sábado à Noite, na final da Copa Maranhão de Futsal, também foi um filme dramático com um roteiro de emoção até o fim. De um lado, Cidade Nova, em seu primeiro ano de fundação, e já chegou à decisão de um campeonato. Sabe da grandeza do nosso adversário, mas a gente sabe também das nossas qualidades, né? E vamos procurar botar em prática para que a gente consiga esse título aí para a Cidade Nova. Do outro lado, o BJ, o maior campeão estadual de futsal e atual campeão brasileiro da modalidade. Sabemos que o jogo não vai ser fácil, a equipe da Cidade Nova é uma boa equipe. Mas graças a Deus a gente vem fazendo uma boa competição e eu creio aí que o senhor irá nos coroar com esse título. Com a bola rolando logo no início da partida, Madruga erra o passe, Pitoco intercepta e assustou a defesa do Bom Jardim. Agora Madruga acerta o passe, o Anderson tenta de cabeça para a defesa de Lailton. Contra-ataque do BJ, o Anderson tentou de primeira, mas mandou para fora. Madruga achou o passe para Bambam na área, mas a finalização do camisa 13 saiu fraca nas mãos do goleiro. Matheus Ferreira tentou de longe, Lailton fez a defesa. Agora foi Bambam que levou o perigo à meta do Cidade Nova, olha só. O time de João Lisboa então respondeu. Pitoco faz a jogada individual, Cleone defende, Gia afasta o perigo. Na sequência, Moura finaliza com perigo e a bola vai pela linha de fundo. Numa saída errada, quase que o artilheiro do campeonato deixou sua marca na final, olha só. O Cidade Nova até chegou a abrir o placar, mas a arbitragem já tinha parado o lance e marcado falta de ataque. E como não teve gol nos 50 minutos regulamentares, o jogo foi então para a prorrogação. E foi aí que o negócio ficou bom, hein, rapaz? Nos dois tempos de 7 minutos, aconteceu tudo e mais um pouco. A começar com esse gol de Matheus Ferreira, de cabeça, abrindo o placar na decisão. O BJ, 1-0. O Cidade Nova responde rápido. Cruzamento na área, Eduardo aparece de surpresa e empata o jogo para o time de João Lisboa. Agora 1-1. É, e o time da Cidade Gameleira cresceu na partida. Numa jogada individual de Natan, a trave foi quem salvou o BJ. Quase, hein? O time de Açailândia deu a resposta, mas Bambam mandou muito longe do gol. No segundo tempo da prorrogação, o passe de Bambam, o Anderson gira e com uma pancada coloca o BJ na frente de novo. 2-1. É, mas o Cidade Nova não se abateu com o gol adversário. Rivaldo, de perna direita, quase que empata a decisão. Olha aí. Agora, de perna esquerda, com uma pancada, Rivaldo leva muito perigo à meta do BJ. Depois disso, não havia tempo para mais nada. E terminou assim na Arena Nacional. Uma vitória por 2-1, o BJ é bicampeão da Copa Maranhão. Estou muito feliz, eu não estava com meus companheiros no Maranhense, mas eu tive, o Max me fez o convite para me voltar, e ainda voltar fazendo o gol do título, isso é uma honra. Então eu quero agradecer primeiramente a Deus e a diretoria e meus companheiros. A gente vem tentando fazer do futebol 7 no Maranhão, esse futebol bonito, futebol que tu não joga para trás, é para frente, é com intensidade, e hoje mais uma vez a gente foi coroado. Um gol da virada, um gol que a gente faz muito, eu treino muito de contra-ataque, transição, defesa-ataque. E a gente conseguiu fazer o gol da virada e conseguir segurar o resultado, conquistando o nosso bicampeonato da Copa Maranhão. Agora a gente tem bi do Maranhense, bi da Copa Maranhão e o atual campeão brasileiro. A Bom Jardim fazendo história dentro do futebol 7, no campeonato de futebol 7. O Cidade Nova, em seu primeiro ano, chegou à decisão e saiu de cabeça erguida, exaltando a boa campanha da equipe na competição.
Isso aí só mostra que o trabalho estava sendo bem feito, né? Que a gente focou. E diferente do Campeonato Maranhense, a gente fez uma boa Copa Maranhão, né? Igual foi provado na final, a gente jogou de igual para igual. Querendo ou não, o BJ é uma equipe bastante forte, tradicional na competição. Mas a equipe está de parabéns e a Cidade Nova a cada dia vai crescer mais. Estou extremamente orgulhoso da equipe, do grupo. É um grupo com a quantidade de atletas limitados, né? A gente perdeu dois atletas da nossa equipe, que é o Chapio Ferreira, para a equipe adversária. E mesmo assim a gente continua forte, é o nosso primeiro ano e eu acredito que a gente deixou um legado positivo nesse primeiro ano nas competições da federação. E mais uma vez, o troféu de campeão da temporada vai subir a ladeira, fruto de muito trabalho e organização. Um jogão, parabéns à galera do Cidade Nova, que time é esse, viu? Ele valorizou muito nossa competição e graças a Deus tudo certo, mais uma vez, Copa Maranhão, nosso sétimo título da federação maranhense, somos o maior campeão do Maranhão, indiscutivelmente. Oferecimento: SESI, Juter Internet, Feiliberg Melo, Chico Tour, Big Massas Pizzaria, Centro Físio, Academia Top Fitness, Santo Pescado, Bet365BR, Dr. Rogério Porcionato, Red Point, Karina Gonçalves Fotografias, Sports Bets BR, DB Burger, Rafael Souza, Tontinho Mason, Casa Nossa, Honda Motoca, Dr. Top e Thaíris Móveis.